vantagem, assim como em relação à questão da alimentação do seu posterior. Hoje, a questão deixou um pouquinho o posterior atrás da massa, mais no final da prova, levando vantagem assim como em relação à terceira, também assim, dando melhor coordenação e movimentação da segunda em relação à terceira, pode parar a terceira. Primeira e segunda, segunda como início. Maestro de boa comunidade, também boa condução, boa estabilidade no seu tronco, muito equilibrada nas suas curvas. Porém, hoje, a primeira levando vantagem principalmente na sua comunidade e sua maciez. A primeira é uma era de extrema maciez, também de boa condução, muito equilibrada, de boa regularidade e boa coordenação. Os seus campeões, pode parar.